Oi, gente! Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês o Yoyo Baby Zen 2, a nova versão do Yoyo. Fica aí! Vou começar falando um pouquinho sobre a marca, tá? Baby Zen é uma marca francesa. Eles criaram o primeiro carrinho compacto do mundo, né? Que é este aqui, só que esse aqui está numa versão atualizada. E eu vou falar para vocês o que mudou da versão 1 para a versão 2, tá? Principalmente o couro de cima da barra. Agora é em couro, antigamente era uma borracha e agora é em couro, tá? A suspensão dele ficou melhor. Por que a suspensão dele mudou? Porque aumentou a capacidade de peso dele. Hoje você consegue colocar uma criança até 22 quilos no ioiô. Antigamente você colocava até 17, hoje você consegue colocar até 22. Então aumentou a capacidade de peso, eles melhoraram a suspensão. Tá? É um carrinho ultra compacto, um carrinho que você consegue levar na cabine do avião, ele fica muito pequeno. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco ele desmontado. E o que eu tenho para falar para vocês sobre carrinho compacto? Um carrinho compacto você não pode esperar muito. Geralmente eu falo o seguinte, se você que está aí do outro lado for alta ou seu esposo for alto, né, é muito complicado você comprar só um carrinho compacto, porque um carrinho compacto para pessoas altas é um carrinho que tem que ser usado extremamente rápido. Se você passa mais de 2 horas usando um carrinho compacto e você for alto, vai te incomodar. E a escolha do carrinho do bebê é um estilo de vida, né? Tem que ser tão confortável para os pais quanto para o bebê, tá? Quando você compra um carrinho compacto, você não pode esperar muito de um carrinho compacto, né? Um carrinho que tem uma capota ok, não é uma capota hiper estendida. Nesse caso, o Yoyo tem uma capota com fator de proteção 50, tá? Aqui ela tá toda estendida, tem um peekaboo fechado. E aqui, caso você queira abrir, você consegue abrir aqui atrás para a entrada de ventilação. Tá? Você pode colocar aqui para cima e aí você tem a opção da entrada de ventilação aqui. Tá? Uma coisa que não mudou no Yoyo e que eu não sou muito adepta a esse modelo é isso aqui. Ó. Eu acho muito difícil de baixar e subir esse assento só com esse fiozinho. Aqui eu baixei, ok, foi super fácil, se vocês verem, tá? Eu posso abrir aqui, a criança não fica totalmente deitada nesse carrinho. É um carrinho compacto, a criança não vai ficar totalmente deitada, tá? Só que para levantar, você tem um pouco de dificuldade, ó. Eu tô puxando aqui, deixa eu mostrar para vocês. Eu gosto de mostrar os prós e os contras de todos os carrinhos, tá? E para mim, isso aqui é um contra. Tá aqui, ó. Tô puxando e não tô conseguindo. Então, eu tenho que fazer isso aqui. Isso aqui era uma coisa que eu achava que o Baby Zen deveria ter mudado, sabe? Porque é um pouco difícil, ó. Tenho que puxar aqui para puxar aqui, então não é tão fácil. Não é tão prático para sentar. Aqui foi. Pronto. Tá, puxei aqui, foi. Aqui ele tá sentado. Tem uma basket pequena, não é uma basket tão grande. Ele é um carrinho que aceita bebê conforto. Você, toda vez que você tiver dúvida sobre o bebê conforto, que o carrinho que você for comprar aceita, é só você consultar o site da própria marca, que lá eles te informam. Aqui ele tá com a capota retraída. Ele tem a opção de você comprar este acessório. Isso aqui é um acessório, tá? Então, se você comprar só o carrinho, não vem com esse acessório. E aí, ele vem exatamente dessa forma. Outra coisa que eu acho muito importante falar aqui sobre o Yoyo é que ele é um carrinho curto, tá? Ele não é um carrinho comprido. Então, quando a criança ela é muito grande e for dormir no carrinho, a cabeça dela vai passar, tá? Então, é um carrinho que é curto. Não é tão estreito, mas ele é curto. Aqui, com a extensão, ele fica um pouquinho mais comprido. Essa extensão você compra separado, custa em torno de $39,99, tá? E aí você consegue baixar para fechar ou você consegue deixar ela estendida para a criança ficar com a perninha estendida quando estiver dormindo, tá? Para desmontar, ele é bem fácil, você pega, joga essa alça aqui para trás. A alça dele não é ajustável, ela é só de uma altura, tá? E aqui embaixo, deixa eu mostrar para vocês terem noção. Aqui embaixo tem um botão vermelho, vocês vão puxar e vão puxar o carrinho. Eu tô fazendo devagar para vocês terem noção de como é. Tá aqui, o ioiô tá desmontado, ele tem uma alça que você pode carregar assim.
Tá, e para abrir, exatamente da mesma forma. É um carrinho que pesa 6,2 quilos, é um carrinho super leve, né? Mas é o que eu falo para vocês. Quando você for comprar um carrinho compacto, não espere muita coisa dele, porque é um carrinho compacto, né? Não espere extremo conforto. E esse foi o Yoyo Baby Zen 2. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no meu canal do YouTube, de indicar para as amigas, de dar like. E para quem quer saber mais sobre enxoval de bebê e maternidade, não se esquece de participar do meu canal do Telegram. Um beijo, gente. Obrigada.